A banda surgiu tem uns 2 anos. A gente começou tocando pra família, né? Eu já era músico, toco contrabaixo na Psicobanda, que é uma outra banda aqui da UNB também, que surgiu aqui. E aí eu me uni com a Nainawa, que é minha esposa, né? E já era vocalista também de outra banda. E a gente resolveu começar um trabalho novo e redundou aí na banda Monumental com a Nainawa. A música é uma parceria minha e da Nainawa, né? Chama-se Ancestrais. E ela fala um pouco dos nossos ancestrais, os africanos, né? A gente tentou trazer a mensagem da força desse povo que constituiu o povo brasileiro, da garra, da alegria. É um povo que sofreu muito, mas nunca deixou de cantar, de celebrar, né, de fazer a música. A gente quer o prêmio, mas antes do prêmio a gente quer se divertir também, que é o nosso propósito sempre, levar nossa mensagem pro povo. O projeto Lusco Fusca, na verdade, já começou há mais de um ano, um pouquinho. A gente procura resgatar um pouco da identidade da música, da cultura candanga, né? E transferir isso com uma mescla de ritmo. A gente não se prende exatamente, necessariamente, a um ritmo. E a ideia do nome é justamente essa. A gente começou fazendo um som mais acústico, era sempre uma coisa um luauzinho, né? Então é um momento que tem a troca do sol, do dia pra noite. Então é um som que propõe isso, mais ou menos assim, um som bem relax, mas com a categoria, com as raízes candangas. Ele sempre busca trazer isso. Eu acho que a música, ela sempre, é inerente da música você se divertir. Você vem pra fazer um bom show, pra se divertir no palco, mas eu acho que a gente tem plena condição sim de ir pra final. É a grande expectativa, a gente se preparou pra isso desde o início. Inclusive pelo diferencial da banda de aproveitar essa nova diversidade cultural de Brasília. Nós somos uma das primeiras gerações de brasilienses, então a gente está procurando trazer essa cultura daqui, entendeu? Essa questão do lago, do clima, entendeu? Da própria UNB, para dentro da nossa música, eu acho que isso vai ser um grande diferencial. A nossa banda, ela começou justamente no Finca, foi a nossa primeira apresentação, a gente tava tocando ali no Guapuruvu. Aí uma das organizadoras do Finca ouviu a gente tocando e falou: pô, por que vocês não montam uma banda e participam do Finca? E foi o que aconteceu e a gente tá aqui na nossa segunda apresentação já. É uma banda, a gente não tem um estilo certinho, a gente é bem alternativo, assim, tem várias coisas diferentes, vários músicas com ritmos diferentes. A gente se diverte tocando sempre, né? Mas a gente vem pra ganhar também, com certeza. A gente vem com tudo que a gente tem, que a gente pode oferecer. E a gente sempre cultiva esse pensamento positivo de poder se levar, ir na final, ganhar, fazer várias coisas. A banda nasceu lá em Valparaíso de Goiás, onde a gente reside, né? E também moro na Ceilândia agora. Mas lá tem uma linha de trem chamada Via Ferra, como todas as linhas ferra. Aí por isso a gente pôs o nome, a gente passeia na linha, dá aqueles rolés, já fez música lá, e daí surgiu a ideia de montar a banda, há 3 anos e 2 meses atrás. E já tocamos o Finca do ano passado, fomos para finais, e esse ano a gente quer ir para final. A harmonia dela não é das mais difíceis que existe, mas ela é cheia de contratempo e a melodia é bem trabalhada também. E é isso aí. A música nossa é rock and roll, baseada em harmonia simples, para todo mundo cantar e poder curtir. Naquela coisa, aquela potência, a Via Ferra é isso, é a máquina pegando fogo. Tem uma pegada também de blues, de jazz, onde a gente gosta de trabalhar funk. A nossa música nessa parte, o funk, o peso também do funk. Aí tudo isso contribui para a nossa música. Com esse projeto, já vem sendo pensado e planejado há um tempo. Nós só esperávamos encontrar os integrantes certos e já tem mais ou menos há quase um ano que a gente encontrou os outros componentes do grupo e aí formou a banda, né? A Frique do Brasil. Nosso estilo é afro-latino, né? Brasileiro, música brasileira mesmo. A gente tem como referência muitos compositores brasileiros, como Milton, como Lenine, como todos os grandes também da música popular, da Tropicália, os grandes do samba. Músicas regionais do Nordeste,
brasileiro, por exemplo. Então, assim, fora isso, a gente tem muita influência da África mesmo, assim, o oeste africano é uma referência muito presente nos arranjos da banda, né? Hoje a gente já... hoje foi ótima a nossa apresentação, né? Superou as nossas expectativas e a aceitação do público também foi muito boa. E como o nosso projeto é novo, então já foi um grande avanço, já foi uma... já foi uma medalha já, né, dessa primeira etapa, mas a gente veio para concorrer e para mostrar o nosso trabalho e participar da brincadeira. Então viemos para ganhar. A gente começou no tempo de colégio, a gente reuniu, começou a tocar junto e estamos desde 2009 com o projeto. Tinha mais um guitarrista, só que ele teve que sair e agora tá só a gente mesmo. Essa música a gente escreveu lá em 2010, se eu não me engano. Acho que foi 2010, final de 2010. Ela fala um pouco de alienação social e o fato das pessoas elas aceitarem muitas coisas que são impostas a elas e elas não decidirem gritar por isso. E a gente gravou ela no início do ano passado e é uma das músicas que a gente está tocando sempre aí nos shows. Nossa intenção é só tocar, mostrar um pouco do nosso trabalho para ver se as pessoas gostam. Tendo gente assistindo é o nosso lucro, entendeu? A gente não veio aqui para sair vitorioso nem nada. A gente só quer tocar e mostrar o nosso trabalho. Se dá uma chance para nós dois. Grupo Que Pecado, valeu! Grupo Que Pecado é um grupo que nasceu há mais de 3 anos e desde lá a gente vem fazendo um samba pra galera, um samba diferente, que é uma mistura de ritmos, samba pop, o pessoal chama aqui em Brasília. E aí a gente já toca em algumas casas de show aqui em Brasília e faz show, festa, churrasco, o que o pessoal pedir a gente tá fazendo aí. A expectativa tá muito grande, a gente tá querendo levar esse prêmio pra casa, porque a gente fez por onde, a gente saiu bastante, tá fazendo um som bonito pra galera aí curtir bastante.